Fala aí pessoal, o Castelo aqui com mais um vídeo e dessa vez galera, finalmente, finalmente a minha GTX 1070, ou seja, a 1070 galera, da Gigabyte, beleza galera? Então fazendo esse unboxing aqui rápido, só pra apresentar pra vocês, que eu tô muito ansioso aí pra abrir logo essa belezura, vamos lá? É o seguinte, galera. Eu tinha GTX 970 da Asus. Vamos abrir aqui, pronto. Tirando aqui a caixa, olha que belezura, galera! Nossa, velho, tô ansioso. É só para apresentar mesmo. Vamos ver aqui a caixa. A caixa tem várias especificações da Gigabyte. É uma excelente placa de vídeo, aí, galera. Olha só as especificações: ela é GDDR5 256 bits. 8 GB de memória e sim, hein, velho... Minha GTX... 9, é, minha GTX... 1070, galera... Ou 1070, como falam por aí... Olha só que linda... Caramba... Finalmente, hein, galera... Finalmente... Minha tão sonhada aí... Vamos abrir aqui a belezura... Peguei usada, galera... Eu fiz uma troca aí na minha GTX 970... Vamos olhar o que tem aqui dentro. Olha só, aqui alguns papelotes. Não tem mais nada por aqui. CD de drive que é sempre bom. Baixar o drive atualizado da Nvidia. Nossa, velho. Tô gravando pelo celular. Vamos ver o que, é que tem aqui. Opa, aqui tem a nota fiscal. Ainda está na garantia, tá, galera. Vamos abrir aqui a belezura. Pronto, galera. Abrindo aqui, ó. Olha que beleza, galera. Olha que bichona, mano. Olha só isso, pessoal. Só foca. Só foca. Que detalhe. Meu Deus do céu. Ela tem é, fã stop. Quando o fã tá funcionando, ela acende ali. Olha isso, galera. Ela pega os LEDs e acende aqui, ó. Que maravilha, velho. Olha o, olha o black plate dela. Black plate. É assim que se fala. <laughs> olha só, galera. Black plate. Hashtag black plate. <laughs> Olha só aí, galera. Tem quatro portas HDMI e uma DVI, hein, galera. Olha só. Que beleza, cara. A bicha é linda demais, velho. Tô ansioso logo pra colocar na na máquina. Olha só o detalhe dela. A bicha é muito linda, cara. Olha isso. Meu Deus do céu, é tão sonhada. Veja que eu tanto queria, pessoal. Olha só. Da Gigabyte. Meu Deus do céu, é linda demais. Olha esse nome gigante aqui da Gigabyte aqui em cima do Black Plate. Ele tem, ele é é OC Edition, nossa RGB também, o Enforce. Galera, topzeira mesmo. Tô muito alegre, galera. Aqui tá algumas especificações em espanhol e em português também. Olha só. Vamos lá, galera, partiu ver funcionando. Aqui, pessoal, já instalei os drive. Tá tudo certinho aqui, ó. Aí ó o RGB aí, fica com as lâmpadas aqui, é quando o fan tá parado. Ele indica aí. Olha só galera, que linda. Funcionando tudo direitinho. Acabei de instalar os drives aqui. Olha só aí, que linda cara. Então galera, deixa o like aí para fortalecer, se inscreve no canal. Recomendo o canal para seus conhecidos, redes sociais na descrição. Valeu, muito obrigado por assistir.